Fala galera, tudo certo? Douglas Souza aqui, trabalho há mais de 10 anos com internet, como empreendedor digital mesmo, com vários negócios. E eu tô nesse vídeo aqui para falar de uma pessoa muito especial na minha vida pessoal e também na minha carreira profissional, que quando eu comecei no mercado lá em 2012, essa pessoa ela já estava arregaçando no mercado. E sempre foi uma pessoa extremamente consistente e que eu confio muito no trabalho dessa pessoa. Essa pessoa é o Vitor Palandi. Victor Palandi, não importa. O que importa é que esse cara sabe o que fala. Esse cara manja muito e já me ensinou sobre muitas coisas. Muitas coisas. E ele tem um pilar principal, que é o que eu mais a coisa mais importante que eu considero nesse mercado, que é a consistência. O Victor sempre manteve uma consistência absurda no mercado. E eu tenho certeza que todas as pessoas que dedicarem um tempo para aprender com esse cara vão colher bons frutos. Pode ter certeza disso, tá bom? Então esse é meu depoimento aí pro Victor Palandi, um cara que eu admiro demais, e eu tenho certeza que quem aprender com ele vai estar em excelentes mãos. Pode ter certeza absoluta disso.